E aí, galera do moto.com.br, é um prazer enorme estar aqui com vocês. E hoje é um programa totalmente diferente. Estou aqui sentado nesse banco, nenhuma moto do meu lado. Por quê? Porque hoje nós iremos conhecer Paulo Amaral, mais conhecido como Paulo Joyking. Ele é piloto de moto velocidade, foi vice-campeão brasileiro e campeão paulista na sua categoria de 600 cilindrada. Mas o que poucas pessoas conhecem é que ele é um grande empresário. E ele faz capacete para uma galera bem legal, como Jason Momoa, Brad Pitt, até o jogador David Beckham tem os seus capacetes. Então, no programa de hoje, vamos conhecer o trabalho e o ateliê desse cara. Putz, é uma longa história. Joking é um trocadilho para joking, que seria brincadeira. Eu gostava muito de uma banda que chama AC/DC e o vocalista morreu nos anos 70. A história, o mito, a lenda é que ele estava com um cara que era amigo dele, só que ele é procurado pela polícia. E esse amigo dele teve que entrar na delegacia para preencher os formulários. E ele não podia pôr o nome dele. Então ele pôs joking. Então ele estava tirando um sarro com todo mundo. É um humor super negro que eu gosto. Moto é uma paixão na minha vida desde que eu era pequeno. Meu pai andava de moto, meu avô andava de moto, meus tios, tanto da parte da minha mãe como da parte do meu pai, obviamente. Então sempre gostei. Nunca foi na minha família um problema, que tem muita gente que tem medo da moto, os pais não querem. Então sempre foi uma coisa muito natural. Eu não diria que eu corro profissionalmente, e comecei a correr em 2020. Eu treinava em track days e tal, mas correr numa categoria tipo superbike faz pouco tempo. Eu pretendo continuar envolvido, porque é outra paixão da minha vida, mas levar um pouco mais para um lado amador, me divertir, aproveitar as corridas, as viagens, os amigos, do que levar para um lado profissional. Comecei super artesanal em casa e eu acho que isso foi uma coisa bacana, porque eu não abri mão da qualidade. O interesse não era ganhar dinheiro, ter o lucro. Então eu pude usar os melhores materiais que eu achava, tudo de melhor que eu encontrava eu usava. Sempre foi artesanal e sempre vai continuar sendo. Eu acho que é um diferencial. Eu tenho uma empresa pequena, vai continuar sendo uma empresa pequena e as empresas grandes fazem uma parte industrial. Eu tenho um mercado de nicho. Eu sempre gostei das motos antigas, então eu queria tanto as peças de época como os capacetes, que vem desde os anos 50, anos 70, 60. E é muito difícil encontrar esses capacetes hoje em dia. Pesquisei bastante, trouxe bastante coisa de fora do Brasil, mas cheguei no momento que eu queria, eu falei, eu vou fazer um pra mim, do jeito que eu quero. Eu gostava de um modelo de um jeito, um modelo de outro. Eu vou tentar fazer o melhor possível que eu possa usar. Eu acho que justamente por ser um mercado de nicho e ser uma exceção de produtos que vinham feitos hoje em dia, eu entrei nesse caminho. E todas essas pessoas que você comentou, eles gostam de motos antigas. Então acho que eles tinham o mesmo interesse que eu tinha, a mesma paixão e queriam a mesma coisa. E hoje em dia a minha marca é das poucas que faz isso no mundo. Eu participei de vários eventos lá e todos esses eventos continuam sendo eventos pequenos para motos antigas. Esse do Vale da Morte foi muito legal, a gente sai de Los Angeles, vai para o Vale da Morte, vai para Las Vegas e volta, só com motos antigas. Então, um quebra no caminho, o outro bate a moto pega fogo, então você nunca sabe o que vai acontecer com suas motos velhas.
call me winter. Eu tenho fora do Brasil uns revendedores nos Estados Unidos, no Japão, Bélgica, Suécia, Inglaterra. E aqui no Brasil eu tenho só uma oficina de produção, mas tenho contato pelo Instagram, quem quiser, só mandar uma mensagem e eu atendo. Trap your greens and blues. Well, thank you.